Wade in the water. Wade in the water, children. Wade in the water. God's gonna trouble the water. Everybody join in now. Wade in the water. Come on now. Wade in the water, children. Wade yes. In the water. God's gonna trouble the water. Wade. I didn't say swim, I didn't say backstroke. I said wade. Nada mal, rapazes. Na semana que vem, teremos a apresentação de um relatório sobre a experiência de Port Royal e a Escola Penn, escrito pelo Sr. Smith. Quem, eu? Este curso foi uma ideia sua, Sr. Smith. Achei justo que o senhor tivesse a honra de fazer a primeira apresentação. Parabéns, Will. Que honra. O Sr. Smith vai escrever a primeira parte do relatório e a segunda metade será redigida pelo Sr. Banks. Quem, eu? Espero que ele tenha no mínimo 15 páginas com espaço duplo, notas de pé de página e bibliografia. Este curso foi uma ideia brilhante, Will. A mãe é sua. Não acredito que a mamãe escolheu a gente para fazer essa apresentação. É, o treinador Smile jamais faria isso com a gente. Ele sempre diz, trabalho extra para vocês significa trabalho extra para mim. Com licença. A mais alta é minha, hein? Com licença, minha filha. Eu acho que eu perdi a sensibilidade nos meus lábios. Olha só. Eu sou Carlton Banks. Isso mesmo. Carlton Banks. E aí, que acham de sairmos para comer alguma coisa? Claro. Fechado. Will, Carlton, estava procurando vocês. Achei a aula de hoje muito boa. Não concordam? É, eu tenho que ir agora. Só um segundo. Eu tenho uma coisa para vocês. Este livro vai ajudá-los na hora de fazer a pesquisa. É sobre a Escola Penn. Charlotte Fulton foi uma das primeiras professoras negras. E ela pode ajudar... Ah, Will? Está me ouvindo? É claro. Estava falando sobre a Escola Penn. E o que eu disse sobre a Escola Penn? É que fica logo ali na esquina, né? Bem, obrigado, mãe. Carlton... Quantas vezes eu tenho que dizer para você colocar a camisa para dentro da calça? Ah, olha só, francamente, Will. Sua sobrancelha. Agora vamos para a biblioteca. A mais alta me deu mole. Jeffrey, é minha primeira entrevista para trabalhar numa galeria e eu quero uns conselhos. Já fez um monte de entrevistas, não fez? É lógico, senhorita Hillary, eu sempre trabalhei. Sério? Por quê? Porque eu sempre gostei de ter casa e comida, não é? Tudo bem. É que, enfim, eu tô tentando me preparar pra entrevista, mas sempre que eu penso nela, eu fico super, super nervosa. Eles perguntam tipo o quê nesses lugares? Senhorita Hillary, não tem motivo pra ficar nervosa. Só fazem umas perguntinhas. É, por exemplo, qual o seu nome? Hillary Banks. Escolaridade? 2 anos de faculdade. E quais as suas qualificações para trabalhar numa galeria de arte? Bom, eu sou... Trabalhar numa galeria pra mim é como... Tudo bem, é como... Quando eu entro numa galeria é como... Bom, se eu tivesse que escolher... Você entende, né? É que... Me deixe em paz! Contratada. Jeffrey, a tia Vivian tá aí? É, está na cozinha. Quer que eu chame? Não. Não estamos aqui. Aí, ela não deixa a gente ver TV há uma semana. Eu tô começando a sentir síndrome de abstinência. Meu corpo precisa sentir as ondas da TV. Oi, rapazes. Como está indo a aula de história? Legal. É legal. Muito bem, eu acho. E como é que vocês estão se virando com as provas e os fechamentos de texto e os gráficos da indústria de algodão? Papai, se não se importa, preferimos não falar sobre a aula de história. Certo, como quiserem. Wade in the water.
way than other children.